Olá, galera! Quem é torcedor do Zé Gordelho aí? Quer ajudar? A torcida do Celso aí, meu! Thank you.
Os bônus não podem nos aplaudir. Podem sempre as 5 bônus contra. Sinta como o Bono não pode levantar. Sinta como o Bono não pode levantar. Sinta. Bono, sinta. Por favor, se não atrapalha o espetáculo, tá certo? Aproveitar aí, mandar um abraço ao Vizac. E vem mais uma vez a Lady Bell, tá certo? Olha aí!